no estádio dos Aflitos, na capital pernambucana. Decisão da Série B do Campeonato Brasileiro. Marca o árbitro, tonalidade de Domingos, o ataque, quando tentava girar o jogador do Náutico. Vai autorizar Djalma Beltrame, partiu para a bola, Bruno Carvalho, bateu no poste! Explodiu no poste direito de Galato e o Grêmio está salvo. Porque saiu, vai para a briga, tenta chegar, toque, pênalti! Tudo está agora com Galato. Estamos com a partida paralisada, 25 minutos. Atenção, nação tricolor, partiu Ademar, pé esquerdo. Do Galato! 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 Galato permanece com o Grêmio na primeira divisão! Que beleza! É uma jornada heróica! Agora é o time do Náutico inteiro contra a sete do Grêmio! Vai segurar o tempo passar! O Galato é o meu craque do jogo! Galato é o craque do jogo! Expulso Batata, vamos votar no craque do jogo, eu estou votando em Galato, craque Rádio Guaíba, para com Adilson, entrou na área, ele vai fazer o gol, colocou, adivinha! Uma cobrança de falta bastante rápida. Anderson ganha do Duca. Envolve o zagueiro Betinho. Quando o Rodolfo sai do gol, ele de perna direita estufa os cordéis da Cidadela pernambucana. Grande Grêmio, um para o Grêmio, zero para o Náutico. Grêmio de volta à primeira divisão, um time guerreiro, um time de raça, um time que sacode sua gente e seu povo. O Grêmio, um para o Grêmio, zero para o Náutico. Acabou! Volta a primeira divisão do futebol do Brasil. Um para o Grêmio, zero para o Náutico.